Você encontra canecas térmicas, adesivos e camisetas estampadas da sua distribuição Linux favorita e muito mais na DioStore. Acesse www.diostore.com.br. Fala cambada, beleza? Ó, eu aqui outra vez. Seguinte, esse é um vídeo especial, não vai ser nada sobre Linux. E eu resolvi fazer mais porque o Thiago Abreu do canal Cartucho94 resolveu me desafiar a dizer quais os 5 jogos que marcaram minha vida. E bom, como eu não sou gamer, eu pensei o seguinte: o quê? 5 jogos? Tiro de letra, facinho. Eu aceito o seu desafio mais ou menos assim, ó. Here comes a new challenger. Bom, por fim, no final eu já estava mais ou menos assim. Ô, palhaçada, hein? Só 5? 5 jogos é difícil pra caramba. Pô, podia aumentar essa lista. Custa nada, meu, só 5. Ou pra que isso, meu? Pra que? Bom, e é isso. Então eu resolvi fazer uns videozinhos especiais aí de 5 jogos que marcaram minha vida. Porque, inclusive, jogos tem a ver do motivo de eu hoje estar utilizando Linux. Apesar que jogo é o que eu menos faço. Beleza? Então serão alguns videozinhos somente pra descontrair e vamos continuar a luta, beleza? É isso aí, um abraço e falou!